Essa galera louvando a Deus e dançando. Nem imagina que eu tô filmando. Ô figura essa daí, viu? Ela tá com fone de ouvido. Ouvindo músicas, hinos. E tá louvando a Deus. Vou chegar mais perto, ver se ela percebe. O que é que você tem a declarar já com 1 minuto e meio de gravação aqui? Eu não acredito. Eu não acredito que você tá falando assim. Eu acho que eu vou dançando. Hã? Mentira. Eu não acredito. Vai ser que tu tava lá no Bangu. O crente tem que ser ousado. E tu tava fazendo o quê? Lavando. Tava o quê? Tu tava louvando a Deus. Porque eu creio que tem que ser ousado. Ele tá brincando, não filmou, não. Não, isso é o que acontece no calor de Sobral, ó. Que horas são? São 10 pras 10 e tá fazendo 30 graus aqui. Dando pra ver, né? Hã? Uma dançadinha. Todinha. Dançadinha todinha. Dê tchau agora que eu vou acabar.